Fala galera, meu nome é Pedro Novaes e eu estou aqui para passar uma técnica de Muay Thai para vocês. Sou treinador e professor, represento a academia PNMT, aqui no bairro Santa Efigênia. Eu estou aqui com o meu treinador, Romo, e a gente vai passar uma técnica para vocês aí. Aí galera, prazer, Romulo, eu sou treinador aqui também dos atletas profissionais na PNMT e hoje a gente vai passar um pouco aí do que a gente trabalha com nossos atletas voltado para a competição. Então galera, vou passar hoje uma técnica aqui, ó. Vamos começar com a técnica do chip, tá? O chip é um chute muito importante, que mantém o cara longe e vai me dar noção da distância. Então, eu vou usar o chip primeiro, como se eu quisesse apenas fazer ele sozinho. Depois eu vou fazer a finta. Quando eu fintar, o cara vai ficar incomodado, porque já dei vários chips, ele vai querer tirar. Quando ele tirar, dependendo da reação dele, a gente vai ter uma outra reação, entendeu? Ou seja, eu estou aqui, vou dar o. Estou trabalhando o jab, tá? Para manter a distância, bate o chip com a perna da frente, tá? Porque para de trás, se eu for bater, eu não vou conseguir, ó, ficar muito perto. Então eu tenho que jogar a perna da frente. Quando eu jogo o chip, a minha mão abaixa junto com a mesma perna. E essa mão eu mantenho no alto. Tomar cuidado também de bater o tibio, ó, e errar, tá? Bater sempre no centro. Beleza. Bate o jab, bate o tibio. Ele tá incomodado, jab, tibio. Na terceira ele vai querer pegar minha perna. Então eu só finto, ele esboçou pegar a perna. Eu finto e bato o joelho, tá? Finto, bato o joelho. Quando eu finto, não adianta eu cair a perna aqui, porque senão vai ficar muito longe para bater o joelho. Eu tenho que ganhar esse espaço aqui. Eu fintei, eu caí com a base firme e bato o joelho. Beleza? E volto. Jab, bate o jab, tiro. Uma vez. Jab, tiro. Duas. A terceira. Jab, fintei, bate o joelho. Tá? Jab, fintei, bate o joelho. Sempre que eu bater o joelho, eu caio a perna atrás. Se ele me chutar, eu consigo bloquear. Não posso bater o joelho e cair aqui, senão eu vou estar exposto. Ele pode me clinchar. Ou seja, se eu estou dando chip, eu estou mantendo a distância. Não tem porquê eu não bater o chip e o joelho cair na frente. Aí eu colei nele. Significa o quê? Que eu estou fazendo agora, ele vai me clinchar se ele quiser. Vamos supor que eu estou querendo não clinchar na luta. Quero manter ele longe. Ele vem, eu dou o chip. Ele vem, eu dou o chip. Fintei, opa, bati. Relaxa. Tiro. Pintei, bati. Voltei, anda. Sai do lado. Ou seja, o parador é contínuo. Não adianta eu fazer a técnica uma vez e esquecer. Eu vou fazer ela uma vez e eu estou lutando. Se ele me chutar, eu tenho que bloquear. Eu posso dar o tiro. Se ele vir, eu posso sair pro lado. Contra atacar. É ativo, sempre. Entendeu? Daqui a gente pode variar também. Se eu fintei e ele andar para trás, ó, ele veio, eu fintei, ele assustou. Eu fintei, ele assustou. Não dá para dar joelho, olha a distância. Então o que eu tenho que fazer? Eu tenho que olhar, eu vou chutar. Beleza? Se eu fintar, ele ficar parado. Ele quis pegar com essa perna aqui. Pega meu pontinho. Ele quis pegar, ó. Pegou, beleza. Ele pegou de novo. Pega. Ou seja, ó. Ele vai pegar de novo. Opa. Ah, o cotovelo. Porque ele abaixou essa mão pra pegar. Agora, dá o cotovelo daqui, não adianta. Tô longe. Eu vou pintar pra esboçar, ó. Se tivesse 100 aqui, ó. Ele ia bater aqui. Entendeu? Então, ó. Jab. Pintei. Bati o cotovelo. Jab. Pintei. Bati o cotovelo. Firme. Sempre aqui, ó. Firme, tá? O aparador é contínuo. Então é isso, galera. Essa finta, eu posso chutar, posso dar o joelho. Depende de como ele vai reagir. Se eu fintar, ele andar para trás, eu posso chutar. Se eu fintar, ele andar um pouquinho para trás, eu dou o joelho. Se eu pintar ele ficar parado,
eu bato o cotovelo, beleza? Juntei, bato o cotovelo. Outro detalhe, se eu pintar essa aqui, ó, e cair aqui, ó, o que ele pode fazer comigo? Dá um rapa. Tô aqui, ó, pintei, vou capotar. Capota mesmo, é porque eu sei. Se eu não soubesse, eu ia cair mesmo. E eu quase caí. Entendeu? Então quando eu finto, eu faço isso, ó. Dá um rapa. Como é que ele vai dar um rapa agora? Não dá, porque eu tô com base. Se eu pintar aqui, ó, ele dá um rapa, ó. Essa mão dele aqui vai ajudar, ó. Pintei, ó. Lá tem todas as informações sobre minha trajetória aí na luta. Muito obrigado.